Alô, alô, ao vivo e a cores. E aí, galera, como estão? Ensinando aqui para vocês mais um vídeo. Vídeo de loja aí do dia 7 de junho, última loja da temporada. Vamos ver o que que vem hoje. Opa, botou aqui o zero, buraco negro, ponto zero, intercolado, boneco de testes, volante de testes. Cocoruto, eu sou. Teste de colisão. Tem circulado também. Ainda em destaque. Sonho. Asa fragmentada. Luminos. Luz lunar. Machado astral. Fragmentado. Arcana. Na loja diária. Renegada. Escorpião. Tangente extrema. Carruagem do escritório. Parada 5, capítulo 2. Batida da lhama. Música de lobby. Jubilo. Parada 3. Continua aí o exterminador. Arlequina. Flash. Mulher gato. Mutano. Batman. E é isso. Muito que puder, então. Lembra de utilizar o código VULTUNER, tá? Vai estar fortalecendo nosso projeto aí. E é isso. Lembra de a gente passar no meu novo canal. Primeiro link aí na descrição. Se inscreve lá que vai ajudar demais. Tamo junto. Bye, bye.